Eu chamo-me Filipe, sou compositor e tenho um percurso, mas não é linear, mas é quase linear, está sempre ligado à música. Eu comecei por estudar trompete numa escola de música, portanto, estudar trompete clássico, mas desde cedo percebi que não era tocar trompete clássico que eu queria fazer. Entretanto, fui para a Escola Superior de Educação, estudar música, portanto, educação musical, acabei, fui para a ESMAI estudar composição e na ESMAI criei laços fortes com as novas tecnologias, com a música eletrónica e, entretanto, fui para a Holanda há 2 anos fazer um mestrado em sonologia. Entretanto, vim, comecei a trabalhar na Casa da Música, isto tudo paralelo, tocava no meu trompete, mas estava mais ligado a bandas funk e bandas rock. Bom, e quando eu cheguei ao Porto, fui para a Casa da Música, estive à frente de um projeto que se chama Digitópia, porventura algumas pessoas devem conhecer. Estive a dar aulas na ESMAI e depois, a certa altura, achei que devia fazer um doutoramento. Uma pessoa que quer seguir a carreira académica, e principalmente hoje em dia, tem que fazer doutoramento, portanto, achei que era uma coisa interessante fazer doutoramento. E estou, como o Gil estava a falar, estou a trabalhar sobre composição e espaço. Portanto, todas estas sítios por onde eu já passei e todos os trabalhos que eu fiz tornam difícil dizer que eu só faço uma coisa em especial. Bom, acho que, parafraseando um compositor famoso, Varese, acho que há mais ou menos 3 zonas de intensidade nas quais eu desenvolvo mais trabalho. Uma delas tem a ver com a composição em si. E por composição eu entendo aquela ideia mais clássica, mais convencional de compositor, portanto a pessoa que escreve para instrumento, para ensemble, para orquestra, faz música para teatro, faz música para dança, escreve notação tradicional, escreve umas coisas gráficas, portanto esse tipo de trabalho acho que é o que se enquadra na parte de composição mais convencional. Uma outra parte que tem a ver com educação e com tecnologia, e aí enquadram-se coisas como o trabalho que eu fiz na Digitópia, mas, por exemplo, coisas como a pianoscópio, aquela fotografia que eu apareço com os óculos, tem a ver com isso, portanto, é um workshop, a gente desmontou uma série de pianos e construiu um workshop a partir daí. Mas tem a ver com usar a tecnologia para criar ferramentas para as pessoas criarem música. E uma terceira parte, que é o Filipe, que escreve papers e que vai a conferências e que fez um mestrado e escreve uma tese e está agora a acabar o doutoramento. Portanto, são tudo coisas que eu vejo como diferentes, mas ao mesmo tempo a composição musical é o território comum, elas todas. Portanto, tem a ver tudo com fazer música de uma forma ou outra, de pontos de vista diferentes, mas acaba sempre tudo por ter a ver com fazer música. Bom, e o desafio hoje era falar do meu processo criativo. E eu, quando comecei a pensar qual é que é o meu processo criativo, fiquei com algumas dúvidas, porque falar de processo criativo tem alguma coisa de nos colocarmos nus, não literalmente, mas tem qualquer coisa de nos colocarmos nus, mostramos coisas que às vezes nem sabemos bem como é que a coisa acontece. Portanto, tem essa faceta e depois também tem uma parte que se calhar tem a ver um bocadinho olharmos ao espelho, uma coisa mais psicanalítica de uma pessoa, pá, mas eu fiz isto, como é que eu faço, mas porque é que eu estou a pensar assim? E, portanto, esse género de pensamentos também às vezes é desafiante, uma pessoa tentar perceber o que faz e quando se fala em música é uma coisa que não tem propriamente uma fórmula, não deve haver uma fórmula. E, portanto, falar de processo criativo se calhar pressupunha que há alguma coisa que se repete, que há alguma coisa que se mantém constante naquilo que eu vou fazendo, principalmente naquelas avenidas todas. Bom, e o que eu acho é que eu sou um tipo que não tem estilo. Portanto, não acho que eu sou uma música e são capazes de dizer que isto é Filipe Lopes. Portanto, é um facto
que eu não tenho, portanto, não tenho estilo. A minha namorada sabe sempre a dizer que eu nem sequer tenho sentido estético em casa, não sei pôr as coisas e que me visto, que não sabe porque é que eu tenho pelo e cabelo e não sei o quê. Então está-me sempre a reforçar esse lado todo. E enquanto essa parte aí deixa-me um bocadinho triste, gostava de ser um gajo mais estiloso. E não sou. Na parte da composição não me chateia muito não ter estilo. E porque não ter estilo significa também que uma pessoa está mais ou menos livre, não cria expectativas, portanto não vou defraudar expectativas a ninguém. E não digo que não ter estilo é uma coisa boa, não digo em jeito de desculpa do género, e não consigo ter um estilo, vou dizer que é uma coisa fixe. Não, acho que é isso. Acho que na fase da minha carreira, acho que, e principalmente porque faço muitas coisas diferentes, música para teatro, música para cinema, música para ensemble, trabalho com crianças, são tudo coisas diferentes, portanto não ter o estilo acaba por ser uma vantagem, porque ter um estilo às vezes pode ser um bocadinho castrador. Eu tenho 33 anos e portanto, para as pessoas que têm 33 anos ou da minha geração, quando uma pessoa fala em Leonardo DiCaprio, fala em Titanic. Portanto, é uma coisa que ficou anexada ao rapaz e ele lutou a vida toda para se libertar disso. Mas pronto, se calhar é uma coisa que fica assim anexada. Por outro lado, eu não acho que não estou a dizer que ter estilo é uma coisa má. Quando ter estilo significa que é uma coisa. Significa que é uma forma de nós refinarmos aquilo que fazemos, nós irmos apurando. Há o Steve Reich, o Philip Glass e outros compositores que estão associados ao minimalismo e à repetição. São pessoas que fizeram um bocado a mesma coisa sempre ao longo da vida, reciclam, mas são pessoas. O Philip Glass, se calhar, nem tanto, mas o Reich e o Terry Riley são pessoas que estão continuamente a aperfeiçoar e a apurar aquilo que já fazem. Portanto, e se as coisas são feitas assim. Acho que são interessantes. Aqui no Porto há o mito da melhor francesinha, onde é que se come a melhor francesinha. E portanto, acho que se alguém se quiser propor a fazer a melhor francesinha, provavelmente vai ter que cozinhar muitas francesinhas e vai ter que comer muitas francesinhas e partindo do princípio que não morre, que não tem um AVC, se calhar vai conseguir chegar à melhor francesinha. E portanto, essa coisa eu acho que é interessante, interessa-me. É a ideia de apurar, de que sermos cada vez melhor, de conseguirmos chegar cada vez a pormenores mais pequeninos do trabalho. Portanto, é uma coisa que me interessa, mas é uma coisa que na situação da minha carreira, atualmente, pelo menos não é uma coisa em que eu me revejo ter um estilo. Bom, outra coisa que o Gil me falou, tinha a ver com este tema, o clima. E falar em clima, portanto, quando se fala em composição musical e em clima, a primeira coisa que vem lá logo à cabeça é a paisagem sonora. Portanto, compor música com paisagem sonora. Quem definiu o conceito ou a ideia de paisagem sonora foi o Murray Schafer, que é o tipo que aparece ali à vossa esquerda. À vossa esquerda, sim. O Schafer hoje em dia é uma espécie de Cristiano Ronaldo da ecologia acústica, portanto é uma espécie de avô. Tem trabalhos mesmo muito interessantes e muitos. Trabalho composicional e trabalho teórico, muito, mesmo muito interessante. E o que ele fala do meio ambiente como se fosse uma composição macroscópica, que está sempre a acontecer, portanto é uma composição ininterrupta. Isto quer dizer que o meio ambiente, que é uma composição sonora, portanto esta ideia de ouvirmos um bocadinho, pararmos um minuto para ouvirmos, tinha um bocadinho a ver com essa ideia de nós de apreciarmos a composição que está continuamente a desenrolar-se em todo o mundo. E portanto, ele ao falar que a paisagem sonora é uma composição musical, fala em nós todos como sendo protagonistas. Portanto, nós à partida já somos todos músicos, sem sabermos, porque nós todos temos um cunho na paisagem sonora. Na paisagem sonora, portanto, obviamente, ao sermos protagonistas da paisagem sonora, também é-nos imputada uma certa responsabilidade. Portanto, quando saímos do Paços Manuel e estava uma senhora com um motor elétrico a fazer pipocas, aquilo faz um barulho descomunal, e ela ainda consegue falar mais alto e gritar mais alto e vender pipocas,
é uma coisa que diz respeito a todos nós, mas obviamente também a parte da cidade, os carros que passam, portanto, essas coisas todas são tudo formas de nós contribuirmos para a composição que está sempre a decorrer. Bom, mas eu não vou. A gente pode voltar a isto. Eu tinha posto aqui o Cage e o Pierre Schaeffer, porque são pessoas que são mais ou menos antagonistas na visão delas ou na forma como trabalham a composição musical. Mas eu não quero entrar por aqui, que é para, não, para isto não se tornar numa aula e para eu não começar aqui no monólogo, que isto, começam a fazer várias ligações e a gente começa aqui a falar e nunca mais termina. Bom, mas a gente pode voltar a isto. E eu, se calhar, pegando aquela ideia de me despir, eu vou começar agora a fase do striptease e tentar falar. Portanto, uma pessoa que não tem estilo, como é que fala em processo criativo? Portanto, vou tentar falar sobre isso. E eu acho que se calhar tem mais a ver com uma série de convicções ou com uma série de coisas em que a gente se revê. E eu, pelo menos, tem mais a ver com uma série de convicções e com uma série de coisas em que eu me revejo para partir para a criação. Portanto, não será necessariamente isso que vocês fazem, se calhar vão se rever umas coisas, noutras não. Eu não faço sempre as coisas da mesma forma, portanto, mas há algumas coisas que se mantêm constantes, portanto, e vai ser sobre essas que eu vou falar e eventualmente aí de mostrar algum do meu trabalho. Música, obviamente. Portanto, acho que há mais ou menos três coisas importantes no meu processo criativo. O primeiro momento, depois de me fazerem encomenda ou lançarem um convite, é sempre uma fase um bocadinho terrível, porque é aquela fase em que nós, pelo menos eu, ficamos com medo de sermos descobertos como uma fraude e calhar tudo mal e a gente se calhar depois já não sabe e fica com medo. Portanto, a primeira fase é sempre um bocadinho de ansiedade e eu acho que tem a ver por um bocadinho por não ser sempre, por a gente não criar sempre a mesma coisa, por não ter um estilo, por não fazermos sempre as coisas da mesma maneira. Mas, obviamente, quanto mais coisas fazemos, quanto mais bagagem cultural a gente carrega connosco, quanto mais técnicas, mais lemos, mais estudamos e mais fazemos, as expectativas vão subindo. Obviamente, nós sentimos cada vez mais confortáveis, mas, ao mesmo tempo, enquanto a gente consegue ficar mais seguro e mais, mais dotado de ferramentas e mais conscientes, também ganhamos mais responsabilidade. E eu ganho mais responsabilidade, tem um efeito contrário de cada vez nos sentimos cada vez mais pequenos e cada vez, se calhar, ganhamos um bocadinho mais de respeito por aquilo que fazemos. Olhar para o trabalho dos outros, mas também olhar para aquilo que eu já fiz e para aquelas coisas todas que uma pessoa começa a vislumbrar que ainda falta alcançar e trabalhar. E de repente faz-nos sentir um bocadinho mais pequenos e a gente tem um bocadinho de medo de ir para a bolsa e descoberto se vai ser uma grande fraude. Portanto, isso nunca aconteceu, mas há sempre este primeiro sentimento de ansiedade. Numa segunda parte, ou numa segunda fase, ou melhor, não é bem numa segunda fase, acho que para mim compor música tem a ver com explorar primeiramente e depois sistematizar. E aquilo que eu entendo por sistematizar não tem a ver com a ideia de que eu vou fazer uma coisa, vou dar uma coisa aos músicos já feita tudo de antemão. Tem a ver com o facto de eu conseguir prever uma série de coisas que vão acontecer. Portanto, e eu acho que tem também a ver com o facto de a gente conseguir explicar aquilo que faz. E eu acho que é importante nós conseguirmos explicar aquilo que faz. É importante eu conseguir explicar a minha composição. Acho que uma coisa é explicar, outra coisa é justificar. Portanto, eu não tenho que justificar nada a ninguém, não tenho que justificar que faça esta música, pá, gostas, não gostas, pouco me interessa, mas eu não tenho que justificar. Mas eu acho que quando uma pessoa consegue explicar, acho que confere ao trabalho mais segurança, mais maturidade. Acho que é mesmo uma questão de maturidade. E eu acredito piamente que se conseguimos explicar aquilo que fazemos é uma forma de nós conhecermos, de estarmos seguros, de revelar maturidade. Portanto, eu tenho aqui a minha partitura, que senão vou-me perder. Mas pronto, acho que uma coisa, ainda assim, esta parte de explicar, se calhar sou assim um bocadinho crua, mas eu acho que é importante. E acho que uma coisa tem a ver com a composição musical, outra coisa tem a ver com a experiência musical. Acho que são duas coisas diferentes. Acho que a experiência musical
situa-se no domínio do incalculável, para usar uma palavra do Zizek, que é a espécie de filósofo da moda, mas é uma palavra que acho que é muito acertada e bastante bonita. Portanto, por incalculável a gente entende coisas que não conseguimos explicar, né? Que nos arrepiam a pele, que nos fazem percorrer um arrepio pela espinha, que a gente se revê e sente e mexe connosco. Portanto, essas coisas são todas mais ou menos no domínio do incalculável e eu acho que a experiência musical tem a ver com isso. Portanto, não é uma coisa que a gente queira pôr numa folha de Excel. Gostou? Gostou? Não gostou? Como é que gostou? Quanto é que gostou? Quer dizer, são coisas loucas. São coisas loucas de fazer. Cada vez mais hoje em dia essa vontade. Então, quem preencheu candidaturas à DG Artes sabe perfeitamente que tem um monte de respostas completamente loucas. E ainda há pouco tempo eu vi uma caneca onde a gente entorna para lá um líquido, aquilo diz-nos qual é o líquido, as calorias que tem, as proteínas. Bem, a gente está a beber um líquido em paz e estamos a receber um e-mail a dizer quantos é que vamos ter que andar. Portanto, agora vais ter que fazer uma caminhada de 40 minutos para restabelecer o teu equilíbrio. Estamos numa situação em que queremos tudo com números, mas a experiência musical, acho que, espero eu, que se situe sempre neste domínio do incalculável. A composição musical, eu acredito que é uma forma de potenciar esse domínio do incalculável, mas acho que é uma coisa que deve ser explicada. E por isso, composição, se calhar para mim, tem a ver com imposição e tem a ver com controle. E falar em impor coisas, se calhar assim um bocadinho agreste, eu não quero ser a Angela Merkel da composição, não é nada disso. Mas eu acho que quando uma pessoa impõe coisas, a minha namorada está-me sempre a chamar também de prepotente, tem um bocadinho de razão, mas eu acho que é importante. A questão de nós impormos coisas também tem a ver com convicções, também tem a ver com ideias e também tem a ver com estarmos seguros. Portanto, quando eu digo impor coisas, é, por exemplo, definir forma musical, definir que vai de A para B, de B para C, de C para D, definir que há uma parte que há com caos, tem a ver com dirigir, com poder mandar calar um grupo e poder pedir outro para tocar, pedir um solo, definir a melodia, definir a harmonia, isso são tudo formas de imposição e que eu acho que tem a ver com ideias e tem a ver com coerência. Portanto, eu sou um bocado, se calhar sou um compositor que se inscreve na tradição renascentista e do barroco e do romântico, portanto uma pessoa que privilegia forma e desenvolvimento. São coisas muito clássicas, mas são coisas nas quais eu me revejo e são as coisas que eu tento ser absolutamente exato na forma como disponho estas coisas. Que, por exemplo, é completamente diferente da música experimental. Dizer que vou impor uma coisa é uma coisa que irrita o pessoal da música experimental. Eu não tenho nada contra o pessoal da música experimental porque eu também faço coisas nesse sentido, mas para mim quando apresento uma coisa nunca é experimental, já é uma coisa que está sistematizada e está clara, portanto eu não gosto de deixar as coisas ao acaso, portanto não me revejo nessa atitude. E forma e desenvolvimento são coisas que estão muito indexadas a isso que eu estou a dizer, portanto à tradição clássica, o compositor que escreve e que pensa nas coisas na forma, por oposição à música experimental, que é uma coisa muito que se presta muito mais ao momento e como é que as coisas evoluem, e uma coisa que também tem muito mais a ver com simbiose com o público. Para mim, compor tem a ver com potenciar esse domínio do incalculável e a música experimental também, mas a gente usa, se calhar, estratégias diferentes. E eu, se calhar, vou mostrar agora algumas coisas minhas para depois, se calhar, passarmos para a conversa. Portanto, são trabalhos muito diferentes e eu não vou analisá-los exaustivamente porque senão nunca mais saio daqui, portanto vou tentar sistematizar ou resumir aquilo que eu queria dizer. Esta é uma peça que estreou em dezembro passado e que é uma peça acusmática, ou seja, só tem altifalantes, não há performance. Eu estava no computador, mas estava afastado, portanto não há músicos, é uma peça que é difundida pelos altifalantes.
Portanto, havia 16 altifalantes em redor do público, mais 8 em cima, e nós estávamos na posse de um algoritmo que permite simular movimento, portanto, e pôr o movimento a fazer círculo, afastar o som, portanto, consegue-nos dar a sensação de movimento de som virtual. E o desafio para esta peça foi como é que se compõe música a partir de movimento. Portanto, quando uma pessoa fala em música e movimento, lembra-se logo de dança, mas neste caso é uma coisa um bocadinho diferente, porque faz logo pensar, mas quais são os tipos de sons que se prestam a tipo de movimento e que movimento é esse? Portanto, o que eu acabei por fazer foi, usei uma série de gravações que fiz de comboios, na estação de Campanhã, na Aguda, de comboios a passar, juntamente com uma série de sons sintetizados que eu achava que harmonizavam bem, e há formas de harmonizar estas coisas, e tentei indexar a amplitude ao movimento. Portanto, quanto mais forte for o som, maior era a amplitude do movimento, ele afastava-se mais e vinha. Portanto, achei que a amplitude era o caminho correto, em vez de estar a desenhar uma coreografia de antemão e pôr os sons e ver que tipo de sons é que resultavam melhor, resolvi antes pensar que a amplitude, que é uma coisa muito mais fenomenológica, que tem a ver com o movimento, que tem a ver com o impulso, e a partir daí conseguir criar movimento. Portanto, e esta peça basicamente são 10 minutos, é uma coisa que basicamente enrola-se com pontos de som que estão-se a mover no espaço, uns de forma mais dinâmica, outros com forma menos dinâmica, mas é sempre pontos que se estão a mover no espaço, até à parte final, em que de repente há um crescendo, forma, e de repente a Terra, numa gravação que foi feita com uma série de sapos, assim, longe, mas de repente uma pessoa parece que a Terra num charco, e é o único momento da peça onde todas as colunas estão a difundir o mesmo som ao mesmo tempo, portanto. E é um tipo de som, portanto, uma série de sapos, portanto, é uma coisa completamente contrastante com o que vinha antes, e as pessoas todas a perguntar no fim, mas porque é que agora puseste sapos no fim? Não percebo. E, portanto, para mim, não tinha tanto a ver com o som dos sapos, embora eu acho que aquela gravação tinha uma espécie de qualidade de nos empurrar para os confins, enquanto toda a peça anterior tinha a ver com o movimento, tinha a ver com vir e voltar, estar mais ou menos ali. Esta parte final era uma espécie de conclusão em que o som afasta-se, tanto. E aquela para mim era um ambiente muito imersivo, é uma gravação muito imersiva, portanto, soou-me perfeito para concluir, mas depois as pessoas iam perguntar, mas porquê é que pensávamos no fim? E este trabalho é o que eu vou aproveitar para mostrar um bocadinho, para não estar sempre a falar, e falo já dele. Isso.
Esta é boa. E, muito resumidamente, esta peça aqui eu trabalho com o Rodrigo, e o Rodrigo é criador, é encenador, trabalha no Teatro Frio, e ele estava interessado naquilo que ele chamou de arquiteturas internas, tanto que tinha a ver com o facto de a gente, quando movermos, os órgãos também mexem, e, com a disposição que nós estamos, portanto, e que tipo de sons é que isso faz desaguar na boca. Portanto, ele estava entrando nessa parte interna e convidou-me para trabalhar a parte externa. Portanto, a minha ideia foi trabalhar a acústica da sala em tempo real. Portanto, usar a voz como excitador da sala e, a partir daí, recolher uma série de informação da sala sempre em tempo real para depois poder reutilizá-la em secções posteriores da peça. Portanto, nós tínhamos uma espécie de partitura de coisas que por onde íamos passar, e aquilo que eu ia fazendo era sempre trabalhar o espaço tendo em vista já o que ia-se passar a seguir, coisas tão simples como a Rosário, que é uma das atrizes, há uma parte em que começa a cantar e a mexer, assim, enfiar umas cenas de madeira nela para despoletar uma série de sons, portanto, e a partir desses sons começa a filtrá-los para entrarem em harmonia com o espaço. Portanto, nesta peça é pensar o espaço como se fosse um meta-instrumento, uma forma de expansão da nossa voz, tentar uma coisa simbiótica. Ok. Esta aqui é uma coisa que teve na semana passada na Casa da Música, e esse cara vou pondo e vou falando para não estar aqui. Bom, é uma coisa que teve na semana passada na Casa da Música, e não sei se vocês também foram ao Fundão. Não sei se algumas pessoas foram ao Fundão, eu pelo menos cá sou um gajo super atarefado, portanto estou a mandar um e-mail, estou a atender o telefone, estou a começar a peça que vou, estou a acabar outra peça, ainda tenho que ir à NOR reclamar porque não me desbloqueei um telemóvel, portanto, há assim uma série de coisas que estão sempre a acontecer ao mesmo tempo, e de repente quando eu fui ao Fundão fazer lá uma formação, de repente um gajo pensa, o tempo para, chegamos lá, a gente combina coisas, ok, encontramos entre as 2 e as 6, a gente encontra, assim, estão à hora de ponta, e aquilo foi tudo assim uma espécie, parecia que o tempo estava parado. E, portanto, eu andei lá a recolher uma série de sons com o pessoal, e recolhemos uma série de sons de fontes, e, portanto, para esta instalação, que tinha a ver com o Fundão, obviamente, eu quis tentar passar esta ideia de stillness, portanto, de uma coisa que fica parada. E o que acontece, tem esta espécie de bordão, que é um dos sons de fontes filtrado, que aquele piano está a acompanhar, portanto é um piano robótico, vai seguindo a frequência que detecta desse bordão, e toda a peça é uma coisa que está sempre parada, mas que é depois pontuada por sons de fontes, tipo este, que estão agora a ouvir. E quando há um som de fonte, o gamelão robótico também começa a tocar. Ele também vai seguindo as frequências e vai harmonizando com o piano. E toda a instalação não vai para lado nenhum. E há bocadinho falei que privilegiou a forma e o desenvolvimento, e quando falo em forma e desenvolvimento não estou a falar de clímax e de drama e a diva que morre e a telenovela, não estou a falar disso. Estou a falar de que há uma estrutura na música, e isto para mim é uma coisa que é estruturada, portanto tenho um bordão que me imprime um tipo de sensação e que depois é pontuada em tempos decididos com sons de fontes, mas é essencialmente uma peça que está sempre parado, portanto, que era uma espécie de sentimento que eu queria transmitir. Esta é uma de 2012, portanto, eu coloquei-a porque é com o mesmo piano e no mesmo sítio, mas é uma coisa completamente diferente. É a primeira peça do meu doutoramento, e neste caso eu também estava a começar a trabalhar a parte da acústica e tentar perceber se a acústica é uma coisa interessante para trabalhar e se vale a pena. E, portanto, nesta peça em especial, o piano, ele está a tocar uma peça do Satie, e o Satie é um compositor francês que era, pá, um gajo um bocadinho excêntrico, tinha a religião dele, mas ele era o padre, era o fiel, é o tipo que come as hostias, é o tipo que para, portanto, é um,
é uma pessoa muito sui generis, mas é um compositor fantástico. E ele escreveu esta peça, que também ela está em volta de uma série de mitos. Portanto, é uma peça que é suposto repetir 840 vezes seguidas. Portanto, é uma coisa... acho que houve um tipo alemão qualquer, doido, que fez isto, mas com soro e tal, não sei bem para quê, mas ele fez isto. Mas o Cage, o David Tudor e outro pessoal fizeram isto em Nova Iorque, portanto, iam-se revisando. A vantagem de ter um piano robótico é que eu consigo pô-lo a tocar as 840 vezes facilmente. Portanto, a ideia foi, era o piano estar a tocar a peça, aquela a visualização, portanto, em 285 vezes, e ali tem um erro em inglês, não está a corrigir. E o piano servia para excitar a sala, que era o som, depois de estar em contacto com a sala, que é sempre mudado, o som é sempre moldado quando entra em contacto com qualquer sala. É por isso que a gente canta na casa de banho, porque há uma série de frequências que se entram em linha ressonância e a gente acha que realmente consegue cantar bem, até ouvimos uma gravação nossa a cantar e percebemos que não cantamos bem. Pronto, tentar não me perder. O piano serve para excitar a sala, portanto há um microfone que capta o som depois de estar transformado pela sala, analisa as frequências de ressonância que, por sua vez, voltam, são devolvidas ao piano com colunas transdutoras, então são colunas que só ouvimos quando estão em contacto com alguma coisa, como as caixinhas de música têm que estar em contacto. E portanto há uma espécie de... o piano preenche a sala, mas depois o espaço regressa ao piano, portanto é uma espécie de feedback. Isto, por exemplo, é uma coisa completamente diferente destes trabalhos. A Power Ballet é um trabalho da Mariana Tenger, que é uma coreógrafa e uma bailarina fantástica, e ela gosta muito de trabalhar temas que estejam relacionados com o corpo. Vamos acabar, sim. E se calhar mostro só isto aqui porque é uma coisa completamente diferente. Portanto, neste tipo de trabalho, eu tinha um professor de composição, Fernando Lapa, que me dizia que compor, quando nós compomos, estamos a trabalhar com pessoas, portanto, nós devemos ter sempre um bocadinho de atenção às pessoas. E tocar música tem muito a ver com o desenvolvimento humano e com o contacto. Por isso, neste tipo de trabalhos que são muito mais narrativos, o tipo de música que a gente faz tem que estar em harmonia com a peça. Portanto, são maneiras de compor completamente diferentes. Então, a gente acaba por fazer músicas deste género, que não é o tipo de coisas que eu iria fazer se me combinassem, mas é aquilo que se presta, o tipo de espetáculo presta-se àquilo. Se calhar podemos começar a conversar, porque senão. Sim.